Bona tarda a tots i a totes. Avui presentem un parell de taules rodones, o taules més que rodones de debat, sobre temes ben diversos i distints. I avui doncs, ens acompanyen i tinc el gust de presentar doncs, en Lluís Farinha. En Lluís Farinha, bàsicament, doncs, a part de que és doctorant en Història Contemporània per la Universitat de Lisboa, també és investigador i membre de la direcció de l'Institut d'Història Contemporània de la Universitat Nova de Lisboa i va dirigir 7 anys la revista Història d'Estudis Portuguesos, doncs el tenim aquí entre nosaltres també perquè a Portugal han començat a implementar i a crear instruments de desenvolupament de polítiques públiques de memòria i jo penso que el més important i pioner que tenim a la ciutat de Lisboa, jo diria que Portugal, doncs és aquest nou museu del Jove, que, si no m'equivoco, va obrir les portes a l'abril d'aquest any, de 2015, o sigui, és un projecte molt, molt nou, i que ell ens intentarà presentar, no només presentarà el museu, sinó també al voltant de com interactua la feina d'historiar, la feina d'historiador, amb la representació institucional dins de museus, la transmissió memorial a través de la representació museística o memorial. No? Moltes gràcies. Per tu presència. I per encetar després una miqueta de debat i de tertúlia, doncs avui també ens acompanya, moltes gràcies també per haver vingut, doncs el Javier Tebar, que ja el coneixeu, és un historiador molt prolífic de casa nostra i és el director també de l'arxiu de la Fundació Cipriano García de Comissions Obreres, a part de que també és soci i col·laborador de l'Observatori en molts actes. I entre ells dos doncs, després farem una miqueta de debat i esperem que també els aquí presents doncs, pugueu participar una miqueta del diàleg. Moltes gràcies i passaré la paraula al senyor Lluís Farinha. Muito obrigado. Bom, e passo de facto à minha língua. Espero que entendam. Falarei devagar. Venho do Museu do Aljube, que foi inaugurado em 25 de abril deste ano, nos 40 anos do 25 de abril, da Revolução de 25 de abril. Aljube, como dizem em espanhol, Aljibe, poço, em árabe, prisión, Aljube em português. Era uma prisão política do Estado Novo que funcionou entre 1926 e 1965. Atualmente, hoje, é, portanto, um museu da memória do fascismo português. Simultaneamente, venho também do Instituto de História Contemporânea, da Universidade Nova de Lisboa, onde este assunto é particularmente importante. Quando eu digo aqui combates por la história e por la memória, quando eu digo isto, digo num duplo sentido. No sentido de uma reescrita científica da história e, simultaneamente, de uma socialização e construção de uma cidadania democrática, ativa e democrática. Nós, no nosso Instituto de História Contemporânea, temos essa preocupação de construir uma história científica, mas que seja também empenhada civicamente. A minha perspectiva de hoje foi-me suscitada justamente por esta, digamos, origem dupla de um instituto que estuda o fascismo português, a resistência e a história das oposições ao Estado Novo e, simultaneamente, está preocupado em construir uma memória que seja empenhada civicamente. Fomos nós, aliás, que instalámos o Museu do Aljube. Nós
Instituto de História Contemporânea, juntamente com a Fundação Mário Soares. São as duas instituições que criaram o Museu do Aljube. O sentido da minha comunicação de hoje é, no fim de contas, perceber como é que se articula a investigação científica, como é que ela pode ser uma base fundamental para renovar a memória dos fascismos, do fascismo português, como é que isso pode acontecer. Só duas ou três ideias que eu penso que talvez tenham, mas que vale a pena talvez dizer também, sobre o fascismo português. Porque é exatamente o fascismo português que está naquele museu, são as oposições ao fascismo português, é a resistência ao fascismo português, durante os 48 anos de fascismo em Portugal, mas é ao mesmo tempo as problemáticas que se levantam para trazermos à cidadania plena a memória deste período. Por isso, só duas ou três palavras sobre o fascismo português e os problemas que levanta quando queremos socializar essa memória para uma população mais vasta que aquela que são apenas os investigadores ou os antifascistas. Penso que esta é uma boa imagem do fascismo português, esta que têm aqui. Ao centro está o duunvirato composto por o chefe de governo, Oliveira Salazar, e um militar que foi presidente da República durante quase duas décadas, chamado Óscar Carmona. Ao lado estão os fascistas, vestidos de preto. O fascismo português, de uma forma muito simplificada, é isto. É os militares que não levantam o braço à maneira fascista, que são militares de uma república conservadora que se manteve, que são, de facto, os republicanos mais conservadores, mas que se mantêm durante este regime. É Salazar, que é o representante talvez mais significativo deste fascismo, conservador, católico e integralista. São estas três características que caracterizam Salazar. É neste equilíbrio, e claro, as direitas fascistas que facilmente percebemos de um lado e do outro, é este equilíbrio das várias direitas da direita que Salazar consegue em Lisboa, durante esses 48 anos. Não foi tanto para ele, depois continuou. Salazar é o obreiro deste equilíbrio entre as várias direitas da direita, com o suporte, obviamente, da força militar. Nunca teria havido fascismo em Portugal sem o suporte da força militar. Militares que passam da República Democrática para uma república conservadora. E aqui está já um primeiro problema que se coloca quando nós queremos tratar a memória no museu. Para a direita portuguesa hoje, estamos na Terceira República. Para a esquerda, estamos na Segunda República. Porque, na verdade, o fascismo não foi uma república. Mas, formalmente, foi uma república. A Constituição de 1933 criou uma república corporativa. E, portanto, naturalmente, formalmente, isto chega para contentar os conservadores de Carmona, mas, na verdade, o fascismo português é outra coisa. É durante, justamente, a Guerra Civil de Espanha que ocorre a fascização maior do regime. Do ponto de vista militar, do ponto de vista policial, do ponto de vista judicial e da limitação das liberdades públicas, foi no decurso da Guerra Civil de Espanha que isto aconteceu.
digamos que é a Guerra Civil de Espanha, o motivo para as direitas em Portugal, na base de um triplo argumento que apresentam para defender o regime que seria mais moderado e corporativo para passar a ser fascista, radical. O triplo perigo espanhol, chamado perigo espanhol, que aliás já vem de muito trás, mas que nesta altura, em 1936, o perigo espanhol significava três coisas. Significava federalismo, significava, portanto, que a Espanha estaria disposta, a Espanha republicana, naturalmente entenda-se, estaria disposta a integrar Portugal como um elemento da Federação Ibérica, um elemento de perigo, portanto, para Portugal. A bolchevisação, apresentada como outro argumento, ocorrida, obviamente, em certas zonas da Espanha, durante períodos muito, enfim, significativos, quer da Segunda República, quer do período da Guerra Civil de Espanha. Não esqueçamos que nós tínhamos cá em Espanha muitos trabalhadores temporários, quer na Andaluzia, como na Extremadura, como no País Basco e na Galiza, que vinham cá temporariamente. O Estado de Novo tinha medo destas comunidades que vinham temporariamente à Espanha e que voltavam a Portugal. A bolchevisação é apresentada, portanto, como mais um dos elementos do perigo espanhol. Terceiro aspecto de medo que vai levar à radicalização fascista do regime: o apoio republicano à revolução em Portugal. Hoje é conhecido, tínhamos uma comunidade de exilados políticos em Espanha, na Extremadura, na Galiza, em Madrid, também aqui em Barcelona, que se mantiveram até ao fim da Guerra Civil de Espanha, que tinham uma excelente relação com os republicanos espanhóis, e há imensas relações de planificação de uma ação conjunta no fim de uma suposta Guerra Civil de Espanha, que seria republicana e não franquista. Portanto, é na base deste triplo perigo espanhol que eu digo que a fascização do regime ocorre exatamente durante estes anos de 36 a 40 em Portugal. Passando um pouco à questão da memória, diríamos que há dois grupos que podem ser ainda hoje aqueles que mais diretamente falam, se preocupam e tomam posição sobre o fascismo, que são, por um lado, os antifascistas, estão vivos muitos, uma comunidade fortíssima de antifascistas, que estão a chegar, em alguns casos, já aos 80 e aos 90 anos, mas existem, são muito numerosos. Simultaneamente, obviamente, os estudos académicos que vão surgindo em muitas universidades. Esta, de onde venho, é exatamente uma daquelas, o Instituto de História Contemporânea, que se tem preocupado com Fernando Rosas e um conjunto de pessoas que têm dedicado a sua investigação a estes estudos da resistência e da oposição. Mas há ainda, não está ainda definitivamente resolvido o problema da influência do antifascismo, digamos, do ponto de vista político. Digamos que 40 anos depois, a democracia em Portugal ainda silencia o regime fascista. Há esses grupos, os estudiosos e os antifascistas, mas no conjunto da população, 40 anos depois do 25 de Abril, o fascismo é ainda qualquer coisa silenciada em muitos aspectos. Por várias razões, que depois tentarei explicar aqui um pouco. Resumo-as aqui. Por um lado, a memória que existe deste totalitarismo fascista, salazarista, em Portugal, é a ideia de um totalitarismo manso, professoral e paternalista. Esta ideia percorre ainda a consciência da grande maioria dos portugueses. Por outro lado, houve um apoio muito tardio e diversificado à política nacionalista e colonial do regime.
Gostava de dizer que esta questão nacionalista e republicana se manteve praticamente até ao fim da Guerra Colonial. Bem ou mal, há, da parte de alguns republicanos, mesmo de alguns socialistas, um apoio, não digo um apoio explícito, mas um apoio relativamente envergonhado à questão nacionalista e à guerra colonial. Só a partir dos anos 65 é que essa questão passou a ser claramente uma questão que a esquerda pegou como uma questão de luta, digamos assim. Por outro lado, obviamente, o fim do regime foi de algum modo dulcificado pelo marcelismo. A última fase de Marcelo Caetano é um pouco diferente. E isso quebrou, de alguma maneira, a questão da natureza do regime. Por outras palavras, é um regime muito longo, com fases diferenciadas, e, portanto, para a criação de memória do fascismo, isto é relativamente difícil entre, digamos, uma consciência generalizada dos portugueses. É bom perceber para os antifascistas, é bom perceber para os especialistas, mas não é fácil perceber para o comum da população portuguesa. Por outro lado, eu penso que a Revolução de 25 de Abril de 74 foi uma revolução, naturalmente, política de ruptura, sem dúvida, mas acompanhada de alguma irresponsabilidade política e cívica. Dou apenas um ou dois exemplos. Para os militares que fizeram a Revolução, para as baixas patentes, combatia-se o fascismo e apanhavam-se pides na rua, apanhavam-se polícias na rua. Mas, por exemplo, para as altas patentes do Exército, o exemplo está aqui ao lado, o último inspector da PIDE, Silva Paes, não é nem acusado, nem absolvido. Pura e simplesmente morre no esquecimento. A lei 875 previa uma pena de prisão maior para a polícia política, mas os julgamentos foram um puro simulacro. Os militares e os altos cargos do Estado Revolucionário estavam muito comprometidos com a polícia política nas colónias. E, portanto, isto passou, de algum modo, como uma questão que era preciso pacificar, não tornar evidente. E há outras razões que podem ajudar a perceber um pouco isto, para tornar mais claro a dificuldade de tornarmos claras as memórias do fascismo português. É que, de facto, este regime é um regime muito longo. Conseguiu conviver muito facilmente com Franco, com Mussolini e com Hitler até à Segunda Guerra Mundial, e conseguiu, depois da Segunda Guerra Mundial, ser integrado na NATO, ser membro da ONU e ser integrado na EFTA. E, portanto, estão a ver o que é que significa isto. É o mesmo Salazar, que é amigo de Hitler, que é aliado de Franco e que se inspira em Mussolini, é o mesmo Salazar que, a seguir a 45, tem o apoio dos Estados Unidos, dos aliados, entra na NATO, entra na ONU e entra na EFTA. Isto cria grandes dificuldades, obviamente. Para além de que, obviamente também, este regime manteve um simulacro de eleições ao longo de todo o tempo. Um puro simulacro. Em certa altura, o general Humberto Delgado pôde mesmo ganhar as eleições em alguns círculos eleitorais em 1958. Em Moçambique, ganhou em muitos círculos. Mas foi assassinado, como sabem, aliás, aqui em Espanha, junto à fronteira portuguesa. Portanto, este regime é um regime com muitas faces. É um regime difícil de interpretar do ponto de vista, de vários pontos de vista. Contudo, ele é um regime fascista. E, em boa parte da sua existência, foi um regime fascista. Um fascismo, se quiserem,
de gabinete ou de cátedra, como dizia o vosso Miguel Unamuno quando visitou Portugal. Isto é um fascismo de cátedra, um fascismo de tecnocratas, um fascismo de gabinete. De facto, era um regime relativamente tecnocrata. Este homem foi para as finanças e venceu as dificuldades financeiras de uma maneira que não vamos agora aqui discutir, mas venceu-as. Simultaneamente, é um regime que enquadra fortes movimentos de massas em muitas alturas da história. Fortes, fortíssimos movimentos de massas. Esta imagem que tem aqui da mocidade portuguesa feminina a saudar as falangistas é de 1939. E como esta temos, obviamente, enfim, centenas de situações deste género. Por outro lado, gostava também de chamar a atenção para o seguinte. De alguma maneira, isto aconteceu também em outros sítios da Europa, mas aconteceu muito em Portugal. A maneira como ocorreu a transição da República Democrática para o fascismo é ainda hoje uma questão extremamente difícil de perceber pela maior parte da população. Por outras palavras, a Primeira República Portuguesa, para o final da sua existência, tornou-se um regime que, no fim de contas, era, em larga medida, um regime devedor de enorme violência. Um regime que degenerou num regime de grande violência. E, por isso, o Estado Novo pôde aparecer como uma espécie de regime ordeiro que colocava a ordem depois de um biénio trágico que sucedeu à Primeira Guerra Mundial. Que, aliás, também aconteceu aqui em Barcelona e noutros sítios da Europa, não é novo. Esses anos 20 foram terríveis em toda a Europa, em Portugal também. E, portanto, a grande repressão, a grande violência política, repressiva, a deportação, a censura e a justiça sumária são já elementos que nós encontramos na última fase da Primeira República Democrática. Isto confunde completamente a memória que queremos criar do fascismo. Claro que o que é que nos diz a direita, por exemplo, a República Democrática foi tão violenta como o fascismo. Isto não é verdade, mas por várias razões que, obviamente, teríamos que estar aqui algum tempo, e isto não é, obviamente, não é possível discutir de uma forma detalhada. Mas aqui podem perceber exatamente a violência, alguns exemplos de violência da última fase da República. Por exemplo, esta imagem da esquerda, para perceberem a violência enorme que se vivia em Portugal a seguir à Primeira Guerra Mundial, é típica do que era um regime, se quiserem, em transição para o fascismo. Este comboio tem à frente, na carruagem, sindicalistas acorrentados. Estão guardados por militares. Este comboio circulava pelo país. Este comboio nunca seria sujeito a qualquer ato de terrorismo. Como podem perceber, isto é, obviamente, uma violência enorme da parte dos de cima, que dá resposta a uma violência enorme da parte dos de baixo, se quiserem. Era isto que se vivia no período pré-fascista. Por isso, a memória da violência em regime democrático e em regime fascista aparece confundida na memória dos portugueses. Claro que vale a pena dizer, só muito rapidamente, porque isso acho que é necessário, não se pode, obviamente, confundir violência de um regime democrático com violência de um regime fascista. Há diferenças fundamentais. Aliás, não é pelo grau de violência que se mede um regime fascista. O nosso regime fascista era um regime porque era fascista porquê? Bom, porque era assumidamente corporativo e antidemocrático. Assumidamente. Praticava uma justiça sumária, governamentalizada e policial, e não usava a polícia política em certos momentos. Não, utilizava, digamos, essa violência de uma forma irrestrita e sistemática. É essa prática sistemática de tortura e de encarceramento das oposições em prisões e campos de concentração, e que não é uma prática temporária, é sistemática e continuada e restrita, é isso que caracteriza, obviamente, este regime.
para além de uma censura omnipresente na imprensa, no teatro, no cinema, nos costumes, etc. Como é que se traduziu exatamente este regime? Bom, traduziu-se algumas imagens do que podemos dizer por milhares de deportados e exilados. Estas imagens, por exemplo, são de sindicalistas que defendiam o fim do sindicalismo livre e que vão exatamente inaugurar o campo de concentração de Cabo Verde. O campo de concentração de Cabo Verde está aqui ao lado direito e é um dos campos construídos à maneira dos campos de concentração da Europa, da altura, não é? Na Alemanha, na França, no sul de França e no resto da Europa. Centenas, podemos dizer agora, de lugares de detenção de presos e de prisões políticas em Portugal e no Império. Por exemplo, começámos agora só, nesta altura, a ter a hipótese de começar a perceber que não é apenas o Tarrafal, Peniche, o Aljube e Angra do Heroísmo. Neste momento, o mapa que temos lá no Aljube tem dezenas de sítios de degredo, de deportação, de prisões e de campos de concentração em todo o Império. Esta informação só é possível tê-la há cerca de 8 a 10 anos a esta parte. Estava dispersa, não existia, não a sabíamos sequer. Basta pensar que houve 30 anos de guerra civil em Angola. Angola tem dezenas de campos de concentração que estão agora a ser levantados pela primeira vez. Bom, milhares de feridos e mortos. Nós tivemos, não como os espanhóis, não como vós, uma guerra civil brutal como a vossa. Tivemos uma guerra civil intermitente de cerca de 10 revoltas, algumas delas de um mês, como a da Madeira, outras como uma semana e mais no Porto, com confrontos brutais também. É uma guerra civil intermitente que provoca alguns milhares de mortos, alguns milhares de deportados e alguns milhares de feridos. Portanto, uma coisa que também, devo dizer, só há pouco tempo é conhecida. É estranho, não é? Mas só há pouco tempo os portugueses puderam começar a perceber que nós tivemos uma guerra civil intermitente com estes milhares de mortos, de feridos, de deportados e de exilados. Com uma censura diária da imprensa e da rádio, como já disse, e com um controle muito rigoroso dos oposicionistas perigosos, perigosos, obviamente, através da correspondência, da interseção telefónica, dos informadores, só para terem uma ideia de como é difícil construir a memória em Portugal ainda hoje. Quando eu comecei a estudar estas questões, há cerca de 20 anos, foi possível ter uma autorização especial para ver os processos da polícia política. Nessa altura, eu podia ver o nome de todos os informadores, porque não se tinham lembrado ainda os responsáveis que era perigoso conhecermos todos os informadores. Informadores eram milhares de portugueses que, a troco de alguns tostões, poucos escudos, cêntimos, vendiam informações preciosas à polícia. São milhares e milhares. Hoje, para terem uma ideia de como as coisas são difíceis ainda, hoje essa lista não existe e os processos vêm expurgados, riscado o nome do informador. Na altura que eu estudei os processos, como ainda não estavam tão atentos para o caso, eu ainda hoje sei que o informador X vivia na Avenida Y, tinha um número de telefone tal e chamava-se assim. Hoje não é possível saber. Achou-se que isso era demasiado perturbante, perturbador para a sociedade. Bom, em resumo, em relação a esta caracterização do regime, há uma imagem que persiste muito entre os portugueses. A maioria talvez não se tenha apercebido da violência que foi exercida sobre minorias oposicionistas e engole facilmente alguma da propaganda que ainda hoje persiste do regime. Brandos costumes, costuma dizer-se em Lisboa, e curiosamente alguns europeus que me visitam no museu do Aljube ainda hoje me dizem: mas a ideia que eu tinha de Portugal e desse Salazar era um tipo paternalista, não muito violento, um tipo brando, não era como outras ditaduras, não é?
Ainda hoje esta imagem persiste, quer em Portugal, quer mesmo na Europa. Ora, isto não é verdade. O que aconteceu, de facto, é que há dois tipos de violência muito grande, ou diferentes, se quiserem, uma até à guerra, e essa violência é uma violência indiscriminada, basicamente destinava-se a desmantelar o Estado liberal, partidos políticos e sindicatos. Basicamente são esses os que vão sofrer as primeiras deportações, exílios, prisões, são os políticos e os sindicalistas. Isto aconteceu entre 26 e 45. Quem é que julga estas pessoas? São tribunais militares especiais. A justiça é sumária, prende-se hoje, julga-se amanhã, deporta-se no terceiro dia. Portanto, isto acontece para milhares de pessoas. Este Tribunal Militar Especial que funcionou entre 33 e 45. Numa segunda fase, passa-se a uma violência diferente. Uma violência não sobre já tanta gente, porque no fim de contas o Estado liberal já estava desmantelado, particularmente sobre o ativismo político, o ativismo sindical e o ativismo estudantil. Portanto, sobre minorias resistentes. Comunistas, socialistas, estudantes, alguns sindicalistas mais ativos permaneciam na clandestinidade. Uma imagem só do que eu quero dizer. O que eu quero dizer é isto. Esta imagem da esquerda é a expulsão branda dos deputados do Parlamento quando chegam os ditadores em 1926. Saiam, vão para casa, o Parlamento vai ficar desocupado. Isto é brando. A morte do comunista aí ao lado é o tipo de violência brutal, repressiva e muito seletiva. Este comunista morreu por inanição, por falta de apoio médico, depois de uma greve de fome. Passemos, e eu penso que já estou, se calhar, a ultrapassar um pouco o tempo, mas irei rapidamente. Passemos então aos museus, e eu vou acelerar um pouco. Que aspecto eu queria aqui relevar deste Museu do Aljube? O que é que nós pretendemos com este Museu do Aljube? Pretendemos que a tal memória, ainda muito fluida, diluída, seja uma memória inseparável do rigor científico que queremos dar às coisas, mas, simultaneamente, que seja uma memória que possa socializar-se e alargar a toda a sociedade. Porque acreditamos, de facto, que isso é uma luta importante, não só pela memória, mas pela democracia, obviamente. E, por isso, problemas como a distinção entre a violência de um regime liberal e a violência fascista, para nós, é uma questão central. Questionar a ideia de um fascismo paternalista português é também uma ideia central. O fascismo português foi um fascismo e existiu em certas alturas com uma violência brutal e noutras de forma diferente. Mas é preciso então esclarecer tudo isto e não, digamos, juntar estas coisas de modo a diluir essa memória. Questionar este fascismo não pela intensidade da violência, mas pela... Não podemos compará-lo, obviamente, à barbárie nazi, claro que não, é evidente, nem mesmo ao que aconteceu aqui em Espanha, mas temos que valorizar exatamente aquilo que existiu, a violência que existiu. E por isso as nossas tarefas imediatas no Museu do Aljube, já agora o museu está aqui, está aí ao lado esquerdo, é essa casa que foi recuperada, estava mais ou menos abandonada. Neste momento está no centro de Lisboa, está ao lado da sede de Lisboa, está a 500 metros do Terreiro do Paço, foi recuperado quase de uma casa em ruínas, e este é o Museu do Aljube. Quais são as nossas tarefas imediatas? Em primeiro lugar, uma coisa que ainda hoje não sabemos, uma lista rigorosa de todos os presos políticos entre 1926 e 1974. Difícil de fazer, digo-vos, mas que é necessário fazer. Uma lista rigorosa de todos os torturados e mortos. Sabemos muitos, mas não sabemos todos. É preciso fazer. Uma lista rigorosa de todos os torturadores. É preciso fazer.
e não ficarem alguns. Conhecemos os polícias mais importantes, conhecemos os chefes, então e os milhares de informadores, que em Portugal nós chamávamos de bufos, e que estavam nas escalas mais altas da sociedade, em alguns casos. Claro, e simultaneamente, e é para isso que o museu está aí dirigido, para a socialização de uma herança que é fundamental. Só para terminar, algumas imagens do museu. Esta são imagens da exposição permanente do museu. O museu tem uma biblioteca e centro de documentação onde pensamos poder trabalhar estes temas de uma forma científica, com o apoio de mestrandos, de mestrados, de mestres e de doutores do Instituto de História Contemporânea. E, claro, o museu começou a ter exatamente as primeiras atividades. São apenas algumas imagens para vos tornar atraente o museu e para vos convidar a irem a Lisboa, ou quando forem a Lisboa, nos convidarem. Estarei lá, à vossa espera, estou desde manhã à noite, portanto, encontrar-me-ão facilmente. Começámos a ter as primeiras atividades com escolas, no exterior, por exemplo, este espaço que está aqui do lado superior esquerdo, em cima, é junto à sede da PIDE, uma questão que deu origem a grande celeuma em Portugal, porque neste momento a sede da PIDE é um condomínio de luxo, e portanto nós... movimento Não Apaguem a Memória existe, nasceu exatamente aqui na luta contra esta questão do condomínio de luxo onde era a sede da polícia política. Embaixo temos uma tertúlia onde estamos a ouvir com filmagem para memória futura os presos políticos, ex-presos políticos e claro, escolas. E bom, é exatamente isso que estão aqui a ver em cima. São ex-presos políticos que estão a ser exatamente a deixar testemunho para a memória futura. E, simultaneamente, alguns programas de valorização. Por exemplo, neste caso, um nosso poeta maior chamado Miguel Torga, que teve preso no Aljube, que escreveu poemas lindíssimos no Aljube e que nós, entre os vários intelectuais, jornalistas e homens de letras que estiveram no Aljube, procuraremos valorizar, obviamente, a obra e o homem, e o momento, claro. E é tudo. Obrigado. Muchas gracias. Gracias por la intervención, la explicación entre un relato histórico sintético y un poco las políticas de memoria que se lanzan en Portugal. No sé si, Javier, si vols fer una miqueta d'enllaç entre algun comentari sobre la situació també de la dictadura portuguesa com a revisite i potser també algun pinte, no?, amb la nostra relació amb el nostre dictador també, potser. Bueno, primero felicitar por la... ¿Se oye esto? Sí. Felicitar por la exposición, ¿no?, que ha hecho Luis. Yo creo que a cualquiera de los que estamos aquí, la intervención que hace Luis... ¿Se oye? ¿Así? No, digo que en primer lugar la exposición que ha hecho Luis, yo creo que a cualquiera de los que estamos aquí nos remite directamente a una experiencia histórica concreta en nuestro país y cada vez, yo no soy especialista, por supuesto, en la historia de Portugal, pero lo poco que he podido leer a través, básicamente, porque también hay una cosa que señalar, o sea, hay pocos historiadores de aquí, de nuestro país, que se dedican a la historia de Portugal. Y al revés, nombres, Josep Sánchez Cervelló, que hizo el tema de la Revolución, Rafael Durán, también de Málaga, también se dedicó precisamente a esta etapa histórica. Después, Palacio Cerezuelo sí que se ha dedicado a todo, digamos, la construcción del Estado liberal y de orden público en un periodo mucho más amplio, ¿no?, de casi 150 años. Al revés, Manuel Lof, ¿no?, que también se ha dedicado a estudio comparado entre salazarismo, franquismo, etcétera. Es decir, que ahí la primera cosa que hay que señalar y que llama la atención después de las exposiciones es el mutuo desconocimiento, que ya sé que es un tópico decirlo, pero con él se insiste más, porque alguna de las cosas que planteaba sobre evoluciones, etapas, carácter y naturaleza del régimen nos remite directamente a nuestra propia experiencia de la dictadura franquista, ¿no? Yo creo que también en toda la problemática que definía respecto a cómo introducir esta memoria, ¿no?, de la República y esta relación conflictiva con el pasado, ¿no?,
Hay un elemento que también recuerdo el libro de Ricard Viñas, ¿no? La memoria del Estado, es decir, la memoria de los Estados. Aquí también hay un componente muy fuerte de producción de, y de socialización de esa memoria sobre, sobre el pasado. Después, es cierto que hay una diferencia fundamental en el proceso portugués y español, incluso en la transición política, que no vamos a entrar a hablar de él, pero hay dos elementos que sí que quiero destacar. Primero, los archivos de la PIDE, de la Policía Política, se conservan. Es más, no se conservan, se puede acceder a ellos. Es más, de hecho hay investigaciones. Irene Flunser Pimentel realiza, yo creo que una de las primeras investigaciones más profundas o extensas sobre ese fondo, que se conserva y está abierto. En el caso español, pues los varios intentos de estudio de las brigadas políticas han sido absolutamente un fracaso. La imposibilidad de acceder a todo lo que es la actuación de la brigada social, de las brigadas. Primera, no sé si esto remite a procesos históricos diferentes en cuanto al modelo o contramodelo de las transiciones, que si queréis podemos debatir. Un segundo elemento, no, que no vamos a debatir hoy, otro día, y un segundo elemento importante es la creación de un museo de las características del que nos habla Luis, que yo, si no me corriges, Jordi, existe un museo del exilio, existen espacios de la memoria histórica sobre, por ejemplo, el canal de los presos, existen una serie de espacios muy importantes aquí en Cataluña también, pero no existe un museo, y además, permitirme subrayar este término de resistencia. Porque la resistencia en la historia de nuestro país, al final, ha quedado exclusivamente relegada a la resistencia de los maquis, ¿no? De los guerrilleros. Los maquis, según el lenguaje oficial de la dictadura. Es decir, el término resistencia aquí se pierde en un momento determinado y se transmuta en oposición política. Bueno, lo subrayable y importante, no existe hoy un museo, digamos, con el enfoque o con el objetivo que nos ha planteado el ponente. Para acabar, y para la cuestión también de la dificultad del estudio desde un punto de vista científico, ¿no? que planteas, yo creo que los debates también en Portugal sobre la revolución de los claveles, ¿no? Son de una intensidad, creo que el año pasado, ¿no? Con el motivo de la conmemoración, digamos que hubo bastantes polémicas en torno a las interpretaciones del proceso. Entonces, si puedes situar un poco, yo creo que debate público, debate político, debate historiográfico fueron confundiéndose en algunos casos, en la prensa en particular yo seguí algo, ¿no? Y me gustaría que me dijeras algo sobre este asunto. Primeira coisa é perguntar-vos se eu consegui comunicar convosco. Conseguiram entender? Bem, significa que somos ibéricos, não é? E que nos entendemos. Eu tenho mais dificuldade em entender o catalão. É verdade que esta é a terceira tentativa efetiva de criar um espaço de memória da resistência e do fascismo em Portugal. Começámos há muitos anos já pelo campo de concentração do Tarrafal, mas neste momento é uma experiência falhada. Continuámos pelo Forte de Peniche, um centro de Portugal, um forte para onde iam os presos políticos. Grande parte deles saíam do Aljube para Peniche ou para Angra do Heroísmo nos Açores. Também está, de algum modo, uma experiência falhada. O Aljube constitui, até agora, felizmente, uma experiência feliz, de algum modo feliz, porque não só estamos a conseguir criar algumas relações com outros núcleos no país. Por exemplo, no próximo ano vamos estar exatamente num dos sítios também onde havia muitos deportados, que é nos Açores, no Forte de Angra do Heroísmo, na Ilha Terceira, nos Açores. Vai exatamente ocorrer aí um espaço de estudo sobre a deportação. A deportação é um fenómeno que começámos a estudar e que tem um peso enorme. Nós, como tínhamos um grande império, uma das formas de limpar o campo para os ditadores era enviar para o império estas pessoas
que depois lá ficavam e até podiam morrer. Em Timor morreram muitos. Em Oecusi, em Etauro, etc. Portanto, é uma primeira experiência que até agora tem decorrido com alguma felicidade e tentaremos que o Aljube seja uma plataforma e um elo de ligação com as outras zonas mortas, digamos assim, mas que estão desejosas de valorizar essa memória, quer em Peniche, quer em Angra, quer em Cabo Verde, quer mesmo em Timor. Primeira questão. Segunda questão, de facto, a luta pelos arquivos foi uma luta importante em Portugal e foi uma luta vencida, de algum modo. Quando eu dei o exemplo da lista de informadores como escondida, oculta, que existe atualmente, é para dizer que há fenómenos incómodos que não são facilmente incorporados na consciência social e que ainda provocam este tipo de reações. E, bom, e também devo dizer que não, o facto de existir o Aljube significa exatamente que há um debate em Portugal sobre a memória das ditaduras. Alguns dos problemas que eu aqui apontei são problemas apontados por uma historiografia que se situa noutro campo, talvez mais à direita, ou por uma consciência social pouco aberta ainda a algumas destas questões, né? E que tende a confundir a memória do fascismo ou a diluí-la no tempo, como eu aqui tentei demonstrar. Mas, de facto, foi uma luta importante, essa, dos anos 90, a luta pelo acesso aos arquivos da PIDE, e foi vencida. São acessíveis e portanto, podem-se estudar, claro, neste momento, e continuam a haver muitos estudos sobre exatamente essa matéria, e isso permite que o Museu do Aljube possa, por exemplo, pensar não em ter uma ideia vaga sobre todos os presos políticos, mas que queira mesmo saber quais foram. Quem prendeu, quem foram as pessoas, quantos são. E foram muitos, porque em Portugal não era só a polícia política que prendia. Eu penso, aliás, como em Espanha, prendia a Guarda Republicana, prendia a Polícia de Segurança Pública, prendia a Guarda Fiscal e prendiam as empresas, através de um processo curioso de processo disciplinar. Portanto, toda a gente prendia em Portugal. O Ministério dos Negócios Estrangeiros prendia em Portugal. Mantinha as pessoas presas até chegar a PIDE, para levá-los. Portanto, há que saber isto tudo. Há que saber isto tudo. O nosso conhecimento é ainda um conhecimento escasso para podermos dizer àqueles que nos contrariam e nos contrariam no sentido silenciam e omitem para mostrar que é exatamente assim, que são milhares as pessoas que foram presas porque muitas delas não passaram sequer por tribunal, não é? Aliás, o que podia acontecer melhor a um preso político em Portugal era ser julgado, porque apesar de tudo havia alguns juízes que depois de ver o processo, mandava a pessoa para casa. Claro que a PIDE, a seguir, dizia não, é perigoso, fica aí, fica na cadeia. E tinha mais poder que os juízes, claro. Ficava sem prisão preventiva a vida toda. A pessoa que tivemos agora no Aljube, Edmundo Pedro, a semana passada, é o último tarrafalista vivo do campo de concentração de Tarrafal em Cabo Verde. Tem 97 anos. Esteve 10 anos preso no Tarrafal e quando chegou foi julgado e foi condenado a 3 meses de prisão correcional. Portanto, era para isso que existiam as prisões, claro. Esse aspecto é muito importante porque, exatamente, não é pelo estudo dos tribunais e dos processos que consegue chegar lá, é por um estudo muito mais exaustivo. E isso nós pensamos que tem que ser feito, independentemente dos estudos que já foram feitos, muito interessantes, de Irene Pimentel e de outros. É preciso ainda aprofundar mais, é preciso tornar ainda mais rigoroso, de modo a que não nos contradigam com base na falta de conhecimento. Quanto aos debates sobre esta questão e sobre o 25 de Abril e sobre... Talvez valesse a pena não voltar ao 25 de Abril, mas olhe falar do grande debate que agora acontece em Portugal. O grande debate que agora acontece em Portugal é sobre o fim da Revolução. 25 de Novembro de 1975. Como sabem, nessa altura, o chamado PREC, a Revolução, acabou.
Os militares moderados e de direita tomaram conta do poder e instalaram uma democracia pluralista à maneira europeia, como aquela que nós conhecemos hoje. Esse debate está exatamente muito aceso em Portugal nesta altura, porque para a direita, que nunca pôde comemorar nada, neste momento o que pode comemorar é o fim da Revolução. Portanto, a direita neste momento está a discutir em Portugal e a comemorar e a evocar o 25 de novembro de 1975, porque é uma data que pode comemorar, na medida em que se associou, através de eleições, etc., ao processo chamado processo democrático, e, portanto, a grande guerra hoje em Portugal, hoje, nas últimas semanas, eu estou exatamente na Câmara Municipal a preparar uma exposição em que tentamos conjugar as várias visões, porque, por exemplo, para o setor mais à direita, que está representado na Câmara Municipal, isto devia ter placas comemorativas, encenações com canhões e carros de combate na rua e outras coisas do género. Portanto, para ver que a memória em Portugal é uma coisa viva. E o debate é um debate vivo pela posse da memória sobre os vários acontecimentos. A direita, como não pode comemorar o 25 de Abril, como também não pode comemorar o fascismo, não teria coragem para o fazer, comemora o fim da Revolução. É isso que está a fazer agora. Molt bé. Moltes gràcies, Luís, i moltes gràcies, Javier. Podem passar a la següent taula. Només apuntar que suposo que la diferència de que els arxius de PIDE estan organitzats, existeixen i consultables, i el fet de que existeixi aquest nou museu sobre la resistència també té que veure amb com va acabar la dictadura a Portugal i com va acabar la dictadura aquí. Jo diria que tindria que veure molt amb aquest procés de transició. De totes maneres, ja anem una miqueta tard, el moderador i els ponents de la pròxima taula estan aquí, doncs si que has després alguna altra pregunta, podíem afegir després al final del debat i ajuntaríem les preguntes d'aquest debat amb la segona taula perquè anem una miqueta tard. Moltes gràcies, obrigado, moltes gràcies, Javier.